5 formas de vencer no Yu-Gi-Oh! Master Duel. 1. Atacando seu oponente. 2. Burnie. 3. Floodgate. 4. AVC. 5. Maxi. 2000 anos depois. Fala galerinha, tudo na paz? Eu sou o Mike Shadow, espero que tenham gostado aí desse novo vídeo e quem sabe aí que pode virar uma série aqui no canal. Deixa um like, compartilha com seus amigos, se inscreve no canal, comente alguma coisa aqui embaixo e nos vemos na próxima.